sonho surgiu de uma conversa que eu sempre tive com o Torben de fazer um grande projeto, ou de volta ao mundo, ou da Copa América. Bom, o primeiro grande desafio de um projeto como esse é levantar o dinheiro para fazer ele ser realizado, né? A ideia que a gente teve foi a de criar um conceito de um projeto brasileiro, que fosse mostrar um Brasil surpreendente lá fora. A semente da missão de ir além dos barcos que nós criamos aqui, no fundo, existia dentro de todos nós. E Alan foi o que materializou e nos levou junto com ele para discutir as possibilidades. O Torben foi o ponto X para que esse projeto existisse. Com todo o trabalho que o Alan teve, era o mesmo que você fazer um carro Fórmula 1 e não ter um piloto na altura do carro. Mandar uma ré aí, malandro. Eu ganhei meu primeiro barco com 7 anos. Comecei a velejar um pouquinho antes. O Torben sempre demonstrou um interesse enorme de fazer esse projeto. O currículo dele, né, com tantas medalhas, com tantas participações na Copa América, realmente faltava uma pecinha aí à volta ao mundo. Então o Torben era o comandante natural desse projeto. A seleção da equipe, desde o começo, foi muito conversada entre eu e o Torben. Os nossos velejadores, a equipe, tinham que passar pelo crivo de cada um. O Torben sempre ele chamou atenção para fazer um conjunto de novatos e de experientes. Os novatos vindos de velejadores experientes de classe olímpica. A nossa tripulação é uma tripulação que tem muita gente de talento, de muita qualidade técnica, e algumas pessoas com muita experiência nesse tipo de regata, o que vai dar um equilíbrio muito importante para a gente. Exatamente do Rio há uma hora e meia atrás, e já estão montando Maricá. Eu diria que acho que eu nunca montei Maricá tão rápido. Tá indo muito bem até agora. Primeira velejada longa nossa foi sair daqui para ir para Portugal. Já foram 16 dias, se não me engano, a bordo. Mas foi tudo bem, que não era regata. A gente deveria ter ido treinando, mas o barco ainda não estava nem pronto. A gente estava com o barco semi-pronto quando a gente foi até Portugal. Estou degustando um cookie aqui com meu amigo Daniel, né? Da cozinha, que eu sempre fui um cara que gostei de cozinha. E dentro do barco também, você tá ali naquele movimento, fazendo aquele trabalho, você não pode marear, né? Porque tem gente que mareia, mas não vai falar nunca. E eu esse problema não tenho, de ficar na cozinha, em pé, mexendo. Lógico que não foi aquele cardápio que as pessoas esperavam, né? Porque aquilo era uma lavagem, a gente nem sabe até hoje o que a gente comia de verdade. Carinha melhor que o gosto. Parabéns, Marcelo. Delícia. Marcelo deveria
de montar un restaurante. Cocina bien, ¿eh? Es una buena experiencia navegar con brazucas. Com a luz apagada fica mais gostosa, né, Gil? Na verdade, a bicicleta é pro time, mas eu gostei tanto dela que eu já coloquei meu nomezinho nela e eu acho que essa daqui vai acabar caindo lá em casa. Ok. Estar no barco é uma das coisas mais difíceis que eu já vi. O barco é muito inclinado, escorregadio. Você também não se pendurar na cama e ter alguém dormindo, acordar alguém. Mas olha, difícil mesmo é dormir a bordo. Os barulhos, é barulhento, é quente, é úmido, não tem muito espaço. E toda hora tem que ficar passando de um lado para o outro. Não é fácil não. Brazilian crew 1 week before Carnival, you know? And now we are here 1 week after Carnival, and I'm very disappointed I keep missing Carnival. So it's a very close race. We've got about 327 miles to the first gate. Estou colocando a linha de segurança aqui, que é onde vai engatar o cinto de segurança. E é uma linha contínua da popa do barco até a proa. Ela nunca é interrompida por nenhum cabo. Assim você pode engatar o cinto de segurança e vir até a proa. Isso é fundamental para que a gente não perca nenhum tripulante, que nenhum tripulante caia na água. And the more you do it, the more you enjoy to go up to do everything. O Brasil é um barco de 70 pés, é um barco grande, um barco de 20 e tantos metros de comprimento. Tinha um mastro imenso, de 32 metros, e tinha um diferencial que era uma quilha que se movimentava, uma quilha basculante. Ela ia até 45 graus, e isso era uma novidade para a gente, uma diferença muito grande velejar num barco desse e velejar num barco com a quilha fixa. Nós
nossa 40 minutos. Bem, 30. Nossa primeira travessia do Rio para Portugal, passando por Fernando de Noronha, foi um espetáculo. As velocidades que a gente atingiu já chegando em Fernando de Noronha foram surpreendentes e mostraram o grande potencial que tem o Brasil 1. E o resto da viagem teve um pequeno susto, que foi um encontro com a baleia, um pouquinho depois que a gente saiu de Fernando de Noronha. Felizmente o Brasil 1 passou por esse teste ileso, né? O que não aconteceu com o Joca, que acabou fraturando 3 costelas porque bateu contra uma estrutura do barco. Então eu, que era o médico do barco, acabei ficando o paciente do barco. Mas já está tudo resolvido, o Joca está já em grande forma novamente. Em cada parada da regata, você tinha uma regata local oficial. Ou seja, 25% dos pontos vinham das regatas locais, 25% dos pontos vinham desses portões e 50% da perna. Torben queria que o Horácio entrasse de qualquer jeito, com razão. Eu não faria essa regata sem o Horácio também, porque é o cara que realmente conhecia o barco todo, construiu o barco, participou de tudo, é um cara que dava muita segurança para toda a equipe. Qualquer barulhinho que a gente escutava dentro do barco, Horácio, tá tudo bem? Então o Horácio era o cara.
É, muito emocionado aí. Sonho realizado. Vamos lá, Cape Town. É uma boa etapa para a gente começar esse evento, porque não são condições muito duras, como serão no Mares do Sul. Se a gente fosse começar pelos Mares do Sul, seria bem mais difícil para a gente. Então, acho que é bom para a gente ganhar experiência e observar um pouquinho. Na saída da Espanha, a gente já viu que, pô, que o barco dos caras andava muito mais do que o nosso, porque na linha reta, a gente olhava para trás, o cara via ficando maior, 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 depois ele passou pela gente e foi ficando menor. Ele falou, porra, tá tudo certo, estamos velejando e os caras estão indo embora. Realmente, os caras fizeram um barco que no vento fraquinho não era bom, mas dava um ventinho e o barco já era superior, então não tinha jogo. Eu tava vendo logo um estresse na largada. So Torben had his ups and downs in the first leg and he was at times quite moody. É, como ele fala pouco, aí você vê que ele explode. Ele tem duas personalidades, às vezes um pouco diferente quando a gente está velejando e quando a gente está em terra. Ele fica muito no mundo dele, né? Sempre que estiver velejando, ele cobra muito, exige muito da gente. Às vezes até grita. Caraca, porra, caralho! Pra mim é um pouco melhor, porque eu sou proeiro, então quando ele grita, eu não escuto. Eita aqui, cara, isso vai liderar a greve de proeiro, caralho. Não é fácil a gente conviver com o Torben, ainda mais num espaço como o do barco, porque a maneira dele se expressar, por ser um cara muito fechado, às vezes as pessoas ficam querendo adivinhar o que, que o Torben está pensando. E 20 anos velejando com ele de estar, eu tinha mais facilidade de levar para ele as dificuldades da galera dentro do barco. Estou ali, Maria, no balão, escorando. Aí ele diz, mãe, pega o Leme, que foi arrumar uma coisa lá na proa do barco. Aí ele falou, mãe, pô, não sei o que, presta atenção. Eu falei, cuidado aí, poucos têm uma mãe que pode estar aqui, Maria, no balão, escorando, e ainda está com o Leme na mão. Então, toma cuidado. A pressão que o Torben botava em cima da tripulação em escolha de vela era muito grande. Olha, o Torben está aqui como operador de áudio aqui. Você pode vir aqui na frente um minutinho, amigo? Aqui. Não, pode chegar aqui. O Torben, cara, ele não vai deixar nem você entrar no barco, falaram assim para mim. Eu já fiz 5 Olimpíadas cobrindo o Torben. A gente nunca teve claro, assim... Cuidado o que você tá dizendo aí, cara. Mas quando chega em terra é um super amigo, tá sempre preocupado, sempre cuidando. Eu não quero rasgar seda não, porque esse cara aqui é um cara, é o nosso herói, herói brasileiro. E é uma honra pra gente poder velejar com ele e sorte dele ser brasileiro também. E a previsão agora é de entrar uma chuvinha ali, talvez eventualmente um pouquinho, comece a molhar. O pessoal já tem que preparar aí uma roupinha de tempo, talvez. Aqui em cima tem uma velocidade do barco, 14 nós, são aproximadamente 28 km por hora. Do lado direito é a velocidade do vento, que agora sopra em 16 nós, aproximadamente 32 km por hora. Temos o ângulo, logo abaixo da velocidade do barco, o ângulo que o vento entra em relação ao barco, 147 graus. A direção real que o vento sopra agora, 40 graus, é quase que um vento norte, norte-nordeste. Depois nós temos ali
o ângulo que nós queremos velejar e mais a bússola, né, que é a direção que nós estamos indo, direção 180, bem para o sul. Saímos já com muito mar, muito vento, teve problemas nos outros barcos, a gente foi bem constante, sem arriscar. Passa aqui o corpo. Estamos trabalhando duro, 3 dias como vos para o Brasil 1. É o que temos que seguir fazendo, pisando o acelerador o justo, ni mais ni menos. E se os demais vão falhando, pois melhor para nós. Então, um dia fantástico, vento tranquilo, né? Vento aí de 15 nós, sem molhar, já chegando no clima tropical, shortinho, tá uma maravilha. Os 2 primeiros dias realmente foram bastante desagradáveis. Primeiro frio, muita onda, muito barulho dentro do barco. No momento o Brasil 1 está numa ótima colocação. A gente está mantendo a liderança da regata aí com umas 30 milhas à frente do Hélio e umas 40 na frente dos dois barcos da ABN. Mas é muito cedo para você fazer prognóstico de regata. Uma regata que mal começou, a gente tem 6 mil milhas ainda para percorrer. Mas estamos liderando e a gente pretende continuar assim, né? Essa é a vida de um capitão de um barco à vela. Completamente diferente de um capitão de um navio ou de um grande cruzeiro. Temos aí o Torben largado no chão em cima do leme reserva. Está dormindo a barra vento, assim como todo o resto da tripulação que não está velejando agora. Até que enfim vai escovar esse dente, hein, cara? Four times a day, we get position reports that tell us where everyone else is. And pretty much the day revolves around that. And it's 10 o'clock GMT, and we're just about to get one now. The only difference is today that we can actually see everybody outside. We've got Ericsson up on this side a couple of miles and ABN2. So we'll just see if it's come in yet. Aqui são as velas todas. Todas amarradas aqui para não caírem quando o barco inclina. As roupas, tudo fica no lado de barlavento, ou seja, o lado de cima do barco. Então esse aqui é o lado de sotavento, né? O lado para o qual o barco inclina. Como vocês veem, está tudo vazio, aqui não vai nada. As velas, tudo, o equipamento fica do outro lado. Tem algumas roupas, porque a gente tem um monte de roupa molhada aqui no barco, então a gente faz um varalzinho aqui para tentar escorrer um pouquinho as roupas molhadas. Esse aqui é nosso banheiro, estou aqui sentado no trono. Como vocês veem, o barco fica muito inclinado, a gente tem que estar sempre escorado aqui, porque se você soltar a mão aqui, não tem como ficar sentado. Então a gente tem que ficar nessa posição aqui quando está precisando. Primeira perna da regata foi muito legal, porque se combinou que para aquela ocasião o importante seria não quebrar o barco e que depois dali ainda ia ter mais 20 dias de regata. E depois desses 2 dias, a gente foi anunciado como líder da etapa. Então foi uma fase muito importante, onde depois de um temporal, a tripulação chamada de inexperientes estava liderando a regata e foi um grande resultado, terminamos essa etapa em 3º lugar. A gente vem andando como se estivesse dentro de uma lancha. Tá na regata, onde você tá puxando o máximo do barco, né? Onde você tá tirando tudo do barco, onde você está puxando muito, porque você tem do seu lado aí outros barcos competindo com você. Realmente foi uma experiência nova para a gente. Para
But generally, you know, I thought we'd all got a good result. So when we had some meetings, we got into Cape Town on the Friday, I think, and Saturday we had some meetings, then Sunday the team flew out, and then that's when Alan Adler pulled me into the office and said, oh, we're going to replace you. Quando começou a regata, o que aconteceu? O Marcelo pegou uma virose braba, é um cara forte, e as condições foram as piores possíveis. Então a gente se viu num barco com praticamente com dois braços, né, a menos num barco que já é sufocante com 10 tripulantes. E aí o Tormen sentiu que faltava braço mesmo para carregar aquelas velas. Cada mudança de bordo era uma tonelada e meia que você tinha que mudar. He said, oh, Tormen's just not happy or something, or that he didn't think I was strong enough. And Tormen had been sick in the first couple of days at sea, and so had Marcello. So that meant that, you know, there were a couple of men down, but... Força física era fundamental em termos de movimentação de equipamento dentro daquele bar. Lógico que uma mulher, ainda mais ela pequenininha, fazia falta a gente ter um algo mais a bordo. Antes da largada já estava implicando com ela. Aí já no meio da perna já parece que já estavam organizando para o Marcel entrar. There was some problems perhaps with language, but you know, I sort of felt that when you're at sea normally you start to work with each other, and actually so there wasn't a lot of reason given, and I think that was why I was upset more, was because Tormen didn't actually tell me himself, because, you know, having sat next to him for 21 days and we had quite a, you know, we worked together quite well. A gente conversava em português, ela se sentia mal por essa conversa em português, sempre queria que a gente falasse mais inglês, e acabou que o navegador que entrou falava espanhol. É um cara que já fez algumas regatas de volta ao mundo. Renovou a bateria da galera, um cara mais ousado, assim. E a primeira volta ao mundo dele tinha sido em 89, ele fez todas desde então, né? Acho que ele tinha feito já umas 4, 5. Então ele conhecia muito e ajudou muito nos dias de vento forte, falar o que ia acontecer, não. I'm Dutch. I think my navy still has a standing order to sink anything that's displaced Jolly Roger. We'll let them get away with it. Muy difícil de decir. Yo creo que en todas las etapas es muy importante trabajar navegante. Básicamente, a gente falava 3 idiomas no barco. Era o português, o inglês e o espanhol. Só durante uma manobra que a gente falava o inglês, porque aí não podia ter dúvida. Às vezes era gozado que você falava numa língua com uma pessoa e ela te respondia na língua dele. Então era assim, uma conversa de maluco, mas esses malucos se entendiam. Tchuni compreende tudo que se habla a bordo, não, Tchuni? Jeg har aldri rundet Kaporn så nære og i sånne fantastiske forhold før. Det er engelig, og det er sakkanal. But you look hard, no, to find someone in your binoculars, no? Det er nu for meg de 4. Keer. Det er 5 keer probert. Det er 4. Keer at gelukt is. Aqui no fim a gente acabou quebrando e o idioma era português. The two things you have now. But the screw is too tighten, so it's faz uma força do cara, aquela corda alavanca segura no lugar, parafusinho, parafuseta. Compreende até o que não se fala, hein, Tchuni? Estou discutindo com o meu ex-captain, Tchuni, o que vai ser a comida. Que língua que a gente discute? Ainda não sei qual língua que a gente faz, a gente já está junto tem 6 meses e ainda não descobriu qual é a língua que a gente está conversando. It's not able to talk, but he came from the... North Pole, very far away from here. Eu acho que Natal é sempre parecido, né? Esse aqui vai ser um pouco diferente, então acho que o pessoal vai lembrar bastante. A great Christmas, Merry Christmas. Feliz Natal, Bon Noel, which in Norwegian I have no idea. In Spanish. Please, a big cheers,
Eu acho que essa perna que vem agora de Cape Town para Melbourne é a perna mais complicada, né? É a perna difícil, historicamente é evento forte. Você sempre tenta de se jogar mais ao sul possível, né? Para fazer o caminho mais curto. E isso aí leva vocês a estar sempre mais perto dos centros de baixa pressão. Em consequência, ventos em torno de 35, 30, 35 nós são é o normal. E também o tamanho das ondas, apesar de ser uma vaga muito longa, né? Mas é uma altura de onda em torno de 5, 6, 7 metros. Né? Tem várias dificuldades, a gente tem um sistema meteorológico agora aqui um pouco difícil na hora da saída, vamos ter que fazer já uma opção cedo aqui. As duas opções são bem radicais e não dá para ir no meio, quer dizer, a gente vai ter que tomar essa decisão provavelmente até hoje à noite. A gente largou na frente, aí teve sem vento nenhum. Calor danado, quando entrou uma rajada logo de 30 nós, estava todo mundo de bota, só que de short, né? Então veio logo uma onda, encheu as botas todas de água, então a gente sabia que tinha mais 20 dias pela frente, né? E já a bota na primeira hora, já tudo encharcado, arriamos um balão, arriamos uma genoa, tudo para dentro do barco, tudo molhado. Então em 2 horas de regata, para uma perna de 20 dias, já estava tudo acabado dentro do barco, tudo molhado, todo mundo molhado. E aí a gente conseguiu, saiu recuperando, aí passamos a noite em primeiro, amanhecemos o dia, acho que a gente velejou um dia inteiro em primeiro, e na outra noite foi que rachou o convés do barco. Que sacanagem, hein? Infelizmente o barco quebrou, mas quebrou ainda numa situação que a gente tem chance de voltar para casa, como tentando levar o barco seguro para Cape Town, para poder repará-lo. Ainda não foi feita a estratégia de onde vai ser feito o reparo. Mas se isso acontece 24 horas mais na frente, a nossa situação ia ser terrível e dramática. Se a gente tentasse ir adiante assim, o barco poderia quebrar em dois. Então a gente vai fazer um pequeno reparo ali para a gente conseguir chegar são e salvo em terra. Started racing again. We're only 1 mile away from Port Elizabeth now. We sort of sailed through our incoming track, which means that if you add two together, we've raced the whole leg. That is, if we arrive in Melbourne. And conditions are good. We're already back up to speed at 15, 16 knots, heading down south. And we expect the first 2 days pretty quick. After that, it's going to be a bit slower. Pretty slamming now. Boat is strong, should be all right. Retornamos para a regata na última colocação. Vínhamos tentando recuperar posições e com a expectativa até de talvez passar o primeiro barco à nossa frente. E quando de repente caiu o mastro do barco. Puta que pariu! Não. Ah, merda, Ale. Muita sacanagem. Bola entrando. Game over. Quebrar um mastro a 1.500 quilômetros, 2 mil quilômetros de terra, de qualquer ponto de terra, é uma coisa bastante desagradável. Você não saber quando chegaria em terra, se chegaria. Gente,
vai precisar dar um mergulho. Não tem como ficar ali parado esperando que chegue uma ajuda do céu, porque ali naquele lugar fica difícil de chegar essa ajuda. Então as condições que a gente tinha ainda 10 metros, 11 metros de mastro, era improvisar uma vela para poder fazer o barco andar até onde pudesse, mais próximo de terra, porque o combustível que a gente tinha não dava para chegar a lugar nenhum, a gente ia andar aí uns 300 quilômetros, então, e tinha que ter combustível para fazer água, né, porque a gente usava o dessalinizador. Até porrinha a gente jogou quando o mastro quebrou, não tinha nada para fazer. Cortamos uns pedacinhos de cabo e começamos a jogar porrinha. E, pô, os gringos nem sabiam o que era porrinha. Ficamos jogando porrinha horas e dias. E foi uma fatalidade. O mastro era importado, a peça que quebrou era idêntica dos outros barcos. Tanto é que os outros barcos depois trocaram essa peça. Já existia um plano para o mastro quebrado. Isso já foi desenvolvido antes da regata começar. O mastro estava na Inglaterra, num local já estratégico, onde tinha voo para qualquer parte do mundo a qualquer hora. Aí chegamos em Perth, botamos o barco no caminhão, né? E a gente foi todo mundo de avião. Ensuite, il y a le coût de transporter le bateau en Australie, puisque le bateau est arrivé à l'ouest de l'Australie, à Fremantle. Il a fallu amener ici au sud-est, à Melbourne. Nossa grande penetração na mídia australiana quando o barco veio pelo deserto. Veja lá nosso Road Your Boat. É, o Brasil acabou ganhando um apelido como a rainha do deserto e tal. Bom, acho que pro projeto foi um grande sucesso, estavam em todos os jornais da Austrália, no Brasil também saiu essas fotos. E quando chegou o barco lá, foi aquela correria para botar o outro mastro. A regata era meio-dia, o mastro tinha ido para o lugar às 8 da manhã. Ir para a regata local, liderar a regata quase como um todo, aí sofremos outro baque. Estava em primeiro na regata, mas tivemos uma infelicidade da quilha não funcionar bem. O comando hidráulico da quilha vazou óleo. E o balão enrolou, terminamos em quinto. Acho que esse dia foi um dos dias mais desanimados do grupo todo. Esse dia foi triste pra caramba. Porque a gente já vinha com mais quebrado. Até as outras equipes falaram, vocês mereciam ter ganho essa regata. E teve o problema da quilha com o balão enrolado. Terminamos em quinto na última perna. Depois de um acidente desse, todo mundo chama azar, né? O olho gordo. E aí começou a vir a todo tipo de... mandinga, pai de santo, padre. But this is science, isn't it? This is technology. Science and technology. Not precise science. No, apparently. But at least you tried to sail across Australia, well, didn't you? Which was a first. Yeah. Without touching the water. Wasn't it? Yeah. And as we all know, oil is waterproof. Yes. Oh, yeah. See? See what I mean? We're not silly. Look at this. Just a little bit, see? Que Iemanjá proteja o Brasil. Que vocês vão em paz, que não quebrem nunca mais. O mais supersticioso é sempre o Torben, né? Mas ele vai falar nunca, não sou eu, tal. Fala aí da tua superstição, porra. O mais supersticioso de todos não tem superstição. Mas patuá, teve um bonequinho lá, que acho que foi o Kiko que comprou, mas o bonequinho virou uma bagunça, então já não era mais nem amuleto. Acabou se apaixonando pelo Torbe, surdinho.
É pra trazer boa sorte pra ele, cara. Falaram que iam enforcar o ursinho, não tô gostando dessa história. All over on this boat, there are a lot of other superstitions that I've never seen before. We got some carved wooden heads with a piece of fossil dog shit. We have some pictures of religious persons around on the boat. There's one in the nav station. Adoro um gato preto, traz uma sorte desgraçada, gato preto. Passar embaixo da escada também é muito bom. I think I must be the most non-superstitious person in the world. And every day I still have to wear this. It's Maori bone carving. It means good luck to all travelers. No superstition. Ah, ok. Já virou tudo chacota, então o negócio não teve mais aquela do... Pô, cara, supersticioso. Acabaram com todas as superstições dentro do bar. Nessas pernas do sul, a gente pôde contar com o Knut, que era um velejador norueguês que já tinha feito várias voltas ao mundo. Se colocou até o apelido dele de Iceman, porque ele também vinha do norte da Noruega, onde é muito frio. It's part of our culture. I mean, a lot of friends of mine, you know, they go on a holiday along the coast in a really shitty cold weather, you know, just to get there and they try to go new places even more cold and more shitty. And it's in the blood, I think. My name is Iceman, you know? Uh-huh. So it's not a problem for me. And here they go. Big Melbourne farewell. Brazil won. We're in the country. Estava programado com o Torben para ele não deixar o balão planejar, mas ele deu um molezinho aí. O barco desceu uma onda, atropelou o balão murchou enquanto ele estava lá na escota, mas não foi de propósito. Impressionante, é muita água salgada, então o pessoal chega sedento pra caramba. Quem dos tripulantes que bebe mais cerveja? É. Tá ali, hein? Tá um campeonato, ele hein? Tá mesmo, ah, 50-50. Eu acho que o Stu ele é mais forte, ele aguenta mais. Então, às vezes, ele consegue. As botas não atrapalham muito pra correr do Stu. No barco ninguém bebe. É verdade. Bem abordado. Um barco seco. É. We call dry boat. Ah, garoto!
a tradição diz que no, na passagem do Cabo Horn você tem que fumar um charuto e tomar um gole de rum, né, como a gente é brasileiro, a gente achou que era mais legal tomar um gole de cachaça. Daí a presença da cachaça a bordo. A gente passou por condições bem difíceis nessa etapa aí, pra gente foi bom a beça, porque tivemos problemas grandes na segunda etapa e né, acho que passar por um teste duro desse assim foi bom demais pra gente, pra equipe toda, pra confiar no barco, pra confiar na gente mesmo. Wait a minute. Put this in place, please. America is over there. This is a casualty. And this is the responsible. Yes, you got it. Where's put it in place. We are trying to fix the boat. Just lean on it. And look what you have done. Oh. Look what you have done. Put the keel down a bit. Desgraçado do time, todo dia, quando tinha um problema, ele... Espanhol falava, vamos a morir. Oi, vamos a morir. E todo mundo, porra, Tony, todo dia tu fala que nós vamos morrer, cara. Nós já estamos aqui há 3 meses, ainda ninguém morreu. Mas, porra, quando tinha mar muito grosso e vento forte, ele falava, hoje, de hoje não passa. Isso aí, doutor Joga, agora vai fazer cirurgia. Uma cirurgia, prof, na mão do Kiko. Os caras estão achando que eu sou médico. Dá a mãozinha aqui, dá a mãozinha para enfermeiro. E aí, doutor, dá um sorriso aí, doutor. Tá muito tenso? Tá concentrado aqui, tá, né? Tá concentrado. O cara tá com a mão inchada. Pensei que tivesse quebrado, mas segundo o doutor Joca, só deslocou. Não, isso aqui é uma pomada antisséptica, só pra dar um... Exatas 2 horas de regata e eu já tive que abrir a enfermaria de novo. Foi movimentar a bolina ali, é... esmagou dentro da catraca. Agora só resta 8, hein, cara? Cuidado, hein? Do jeito que eu vi teu dedo ali, tava na hora de... Tava feio ali, né? Tava feio. Achei que... Aí eu achei um grande risco de perder esse dedinho aqui, mano. Estamos fechando o consultório agora, né? Domingo. Domingo. Plantão acabou. Indo pra casa, né, Joca? Indo pra casa. Daqui a pouco vamos jantar, né, cara? A passada no Cabo Horn foi uma passada muito difícil, a chegada, chegamos com uma condição de vento muito forte, muita onda, mas muito festejada. A gente teve a sorte de passar perto do Cabo Horn durante o dia e num dia bonito. Os caras já passaram aqui um monte de vezes, nunca passaram tão perto. Um dia bonito desse aí, mano, só tinha que ser Brasil 1, né? Acho que o velejador, que ele quer ser completo, ele sonha em passar pelo Cabo Horn. Acho que é o lugar mais famoso, né, e mais perseguido pelos grandes aventureiros do mar. É um cemitério de barcos. Muita gente já tentou passar por ali, não conseguiu. How many times, Andy? This is the second, and the last time we were 10 miles offshore, middle of the night, so we see nothing. So this time is very good. This is my third time round in Cape Horn. It's by far the closest I've ever been before in my life. And it's by far the best weather. For me personally, this is now the fourth time to go around Cape Horn. Fifth attempt, fourth time. Eu também passei! Eu também! Tá sentindo o cabo aí atrás? Não, o cabo já passou, rapaz. Quando ele passou o Cabo Horn, ele me ligou no telefone e falou assim, mãe, acabamos de passar o Cabo Horn, foi uma barra muito pesada. Estamos chegando aqui depois de uma perna longa, de
de bastante cansaço, né? O barco sofreu bastante, tripulação também, mas acho que a satisfação de estar chegando aqui em bom estado supera qualquer outra coisa. Daquela ventania, assim que dobraram, eles entraram numa parte mais calma. O que significa isso? Haber estado tantas millas navegando con condiciones duras en el Pacífico Sur y esto pues es el final, ¿no? Cuando el barco ficou no paralelo, próximo Rio Grande do Sul, foi gente está no Brasil. O Xê está passando perto da casa dele, o Horácio está passando perto da casa dele, e aí vai subindo, sabe? Vai vendo cada um passando perto da sua casa, até aquelas ver aquele corcovado chegando, assim, foi muito maravilhoso ver aquele aproximação, assim. Aquela situação de casa chegando, muito legal. Chegada no Rio era aquela expectativa total, né? Pô, vamos chegar em casa, vamos chegar onde a gente fez o barco, onde tudo começou. A gente vinha recuperando a posição, a gente estava em quarto, foi para terceiro, chegou até em segundo. With 7 hours to go, we were in second place and we thought we were going to be second. At worst, we thought we were going to be third. Passou um barco, o ABN chegou, beleza. A gente viu um outro barco vindo e falou, porra, Brasil 1, não era. Ele, porra, não é o Brasil 1, perdeu o segundo. Aí falou, outro barco, não era, perdeu o terceiro. Aí eu falei, porra, vamos animar essa festa, os caras estão chegando, chegaram inteiro. E eu tinha comprado uma penca de fogos, aí a gente fez a festa, soltamos muitos fogos. The saddest thing was the reality of the moment when we crossed the finish line and we came past ABN AMRO 2. And realized we were fourth. For me, that was the hardest moment of the leg because I think everybody tried really hard, and there's a lot of tired sailors on Brazil 1 that really put everything they had into it. Todo mundo tinha aquela vontade de dar o presente para a torcida brasileira. A gente sabia que muita gente estava acompanhando a regata Volta ao Mundo. Chegamos em terra ainda, senti que o lógico astral da galera não era aquele maravilhoso. Mas, de qualquer forma, pô, só você chegar inteiro, o que eu sempre falo, fez uma perna dessa do sul, Cabo Horn e tudo, acho que o importante era chegar. E chegamos em quarto, mesmo assim, todo mundo chegava e todo mundo aplaudia e nos dava os parabéns. E, em certo momento, nós estávamos um pouco tristes dentro do barco pela colocação. E aí todo mundo falou, bom, chegamos, estamos bem, enfrentamos o Mar do Sul. E quarto lugar, ainda tem muita regata e vamos bola para frente. Quando o barco chega numa etapa, ele chega cheio de avarias, então tem que chegar a equipe de terra, tem que consertar tudo. A equipe de terra é 50% do trabalho é em terra, né? A pessoa entrava no barco, descarregava, limpava, tirava quilha, leme, mastro, dava, enfim, uma radiografia completa do barco e deixava o barco prontinho para a próxima etapa. Sem uma equipe para deixar as coisas prontas, a gente não teria nem como estar velejando. A construção do convés e do casco são de várias camadas de fibra de carbono. Né? Esse tipo de dano que vocês podem ver aqui no convés, parte deles é apenas golpes, né? Durante a manobra, os moitões que batem no convés danificam só essa primeira camada. Né? Alguns também são consequência de alguma pequena delaminação, nada que venha comprometer a estrutura do barco. Né? O Torben, durante a parada, ele tinha que andar com segurança, ele não conseguia chegar a uma reunião na hora, porque ele toda hora era interrompido para tirar uma foto, para falar, para dar uma entrevista. A gente começou a botar ele de segurança, que ele chegava na marina e não conseguia chegar no escritório a tempo. Criou-se uma pressão em cima dele muito grande para a Import Race e era a primeira vez que também se transmitia uma regata desse tipo ao vivo na televisão. Daí teve a questão lá da primeira boia, que teve a penalização.
Se a gente estivesse, por exemplo, contente com um terceiro lugar, eu acho que a gente teria tirado facilmente um terceiro lugar, mas a gente queria mais. E aí a gente foi um pouquinho ansioso, né, e acabou forçando algumas situações, acabou recebendo aquela penalidade que depois acabou comprometendo um pouquinho o resultado da regata em geral. E a penalidade é uma volta de 360. Quando você tem que pagar a penalidade no contravento, você já está com as velas em cima, você só gira o barco e continua, né? A penalidade no vento folgado é mais difícil, né? A gente já estava com o balão em cima. Então tinha que descer o balão, aí fazer a volta sem a vela de proa, para depois botar o balão para cima de novo. Então a gente acabou perdendo muito tempo. Acho que foi maravilhoso para a vela. Pena que o Brasil 1 não saiu com a vitória, mas ainda salvou um bom resultado no último popa. Praticamente 70 mil pessoas assistindo aquela regata na Baía de Guanabara e com uma organização impecável. Achavam que os barcos iam invadir, como invadiram em quase todos os lugares do mundo. E o Brasil foi um exemplo de organização. Acho que a Import Race mais bem organizada de toda a prova foi a brasileira. O Rio de Janeiro não era, o Rio de Janeiro era para recomeçar. Bom, nossa noite ontem foi muito molhada. A gente saiu de um segundo para um penúltimo. Hoje o dia foi bom, que a gente conseguiu aí recuperar. Já estão aí todos os barcos pertinhos. E vamos ver se a gente consegue marcar uns bons pontos em Noronha aí para levar esse Brasil 1 para frente um pouco aí. Olha, Joaquim. E aí? Condição tá boa para descansar aí dentro do barco? Condição tá boa, mas a gente... Primeiro dia ainda, né? Tá acostumando, não dorme tanto, né? Dorme um pouco, mas tá bom. E bastante manobra também aí no início, né? É, noite agitada aí e muito calor, né? Tá brabo, calor danado. Por enquanto a gente passou a chave pro Erickson aí, né? Pro sueco, pra eles poderem ir trancando a raia quando o vapor chegando perto de Noronha. Porque a situação tava feia, pra lanterninha legal a gente tava, melhorou agora, aí vamos ver se a gente se mantém aí andando pra frente. Indo para os Estados Unidos, a gente estava nessa fase querendo recuperar os pontos perdidos e tivemos alguns ainda contratempos. A gente rasgou vela, quando uma vela era rasgada, a gente tinha que recuperar os pedaços de dentro da água e costurar propriamente dentro do barco. A gente tinha o tripulante, que era o Stu, era um mágico em recuperação de velas. Difícil consertar a vela dentro do barco. O barco estava chacoalhando bastante, bastante quente também. E a gente acabou perdendo o descanso, principalmente o Stuart, que está desde as 6 da manhã aí acordado, trabalhando e consertando a vela. A regata está embolada, só tem um barco mais desgarrado, o resto está tudo aqui no visual. Mas é difícil de noite, principalmente com as chuvas e com os buracos que ficam das chuvas. Perde e ganha danado. A gente veio atrás, chegou até em segundo, depois chegou para trás de novo. Agora estamos aqui bem embolado com a turma. A única coisa boa é que a gente está pela primeira vez velejando em companhia aqui do Holanda 1. Né? E ele não passou a gente ainda que nem um foguete. Go away. Go away. Estamos alimentando os peixes. Ah. Vai alimentando os peixes. Infelizmente a gente teve que jogar comida fora porque senão ela estraga e aí. O pessoal fica meio estragado dentro do barco também.
Os porquinhos tomando banho no sábado aí, ó. Galera procurando um pouquinho de água aí pra salvar, pra tirar o shampoo. É que enfim, escovou esse dente, hein, malandro? Hoje baixou o espírito de quem aí? Baixou geral, cara. E é banho de bucha, mano. Bucha de cozinha. Você podia aproveitar e tomar o seu banho também, né, bucha? É só domingo, né? É. Só toma banho aqui, domingo. Ó. Fica aí junto. Na mesma área. Fiquem junto vocês aí, ó. Fica prestando atenção pra frente. E aí, Joca, sábado, banho tomado, roupa de festa pra cruzar o Equador? Sábado é dia de banho, né, cara? Todo sábado a gente tem que tomar um banhozinho. Hoje a gente vai encontrar com... passar no Equador, então tem que estar de vestido de gala, né, pra Rei Netuno. Você tá pronto pra reencontrar sua amiga baleia que te quebrou as costelas? Por isso que eu tô direitinho também me comportando aqui, pra ficar tranquilo. Acho que a gente perdeu um pouco nas últimas 3 horas, né? Mas essa última hora agora a gente melhorou com relação ao Erickson. Tá viajando mais baixo e mais rápido. Mantendo com o Movistar, né? Então, vamos ver o que acontece aí durante a noite. Estamos aquí en la quinta etapa de esta vuelta al mundo que une las ciudades de Río de Janeiro y Baltimore en la costa este americana. Está siendo una etapa, bueno, es una etapa de 5.000 millas, nunca se sabe aquí a bordo muy bien la fecha en la que estamos. Estamos ahora en tercera posición. Piratas casi, bueno, lo acabamos de dejar de ver. Teníamos contacto visual en lo que nos encontremos del anticiclón de las Bermudas, ¿no? A ver si tenemos un poco de suerte y podemos pelear no solo por el podio. In front of me, another 1,000 miles to the Caribbean. Depois de 20 dias, chegamos a entrar em Baltimore, que era a gente entrava por um canalzinho, meio que lagoa, disputando metro a metro com o barco dos suecos. E chegamos na quarta colocação, metros na frente dele. Teve uma perna, eu diria, estressante, assim, até entre a tripulação, sem briga, mas de estresse. A gente teve uma reunião fantástica, sabe? Lavagem de roupas geral. Ali foi a virada de mesa do Brasil 1, foi nos Estados Unidos, quando a gente reorganizou tudo e foi buscar essa terceira colocação. Vai repetir, tá, Joca? Led Badejo, almoço de roquefort com batata dourada. É, mano. Vai rolar uma farofinha. Trás de peito de frango, com o mesmo molho, né? Só que o acompanhamento foi uma farofa aí especial aí do cisne branco. Foi depois aí desse rango brasileiro aí, tá arriscado o pessoal perder a posição lá no bar. Hã? Huh? Did you help building it? I didn't. Volvo did. And Lego. It's amazing. 2 months, 5 people full time to build it. 3 people, 3 weeks to a month to design it. And then Volvo supplied the chassis. It's a rolling chassis. And then all the rest is Legos. And there's 201,425 Legos. Vocês estarem fazendo um percurso que não seja contando pontuação. Tomar um
um café, vamos tomar um café. Quando temos sorte, a gente liga o resto. Você vai pensar, Torben, é? Eu vou fazer o seguinte, ó, com 4 tripulantes do bar, o resto é festa, hein? Só 2. Finalmente partindo de Baltimore. Foi muito bom estar aqui, mas agora já está na hora de partir. Dentro dos Estados Unidos a gente tinha mais uma etapa, era uma etapa curta, que era para ser uma etapa tranquila, de 2 a 3 dias, e acabou sendo uma coisa bem complicada para a tripulação do barco, e as condições meteorológicas foram muito duras. A gente saiu de Baltimore passando por Anápolis e indo para Nova York com uma temperatura assim extremamente baixa. Torben ainda falou assim, pô, se aquelas nuvens pretas que estão vindo ali fosse na Alemanha e entrar um porradão de vento que ia destruir tudo. Não deu outra, né? A gente tirou vela, foi tirando vela, ficou com a vela grande, pequenininha, e o barco, porra, andando um absurdo. Raio, trovoada, onda, foi situação desagradável. Tivemos um problema que pegou umas redes de pesca na quilha do barco, isso freou muito a velocidade do barco. Nós estávamos liderando essa etapa nessa ocasião, caímos para 5º colocado, tivemos que fazer um outro mergulho para tirar essas redes de pesca que estavam presas na quilha. Era para a gente fazer a regata, sei lá, em 30 horas, a gente acabou levando 2 noites a bordo. E a gente optou por não dormir. Aí foi um grande erro nosso. A gente ficou acordado aquele tempo todo, fez muito frio. Tivemos um incêndio a bordo, aí, porra, ninguém podia ficar dentro do barco. Cheiro de fio queimado, foi um caos. Essa chegada em Nova York marcou como o momento da recuperação nossa, né? A gente terminou em 5º lugar, conseguimos recuperar depois desse problema de se livrar dessas redes de pesca, a gente conseguiu arrancar da 5ª posição e terminar em 3º. Pô, a gente chegou em Nova York todo mundo transformado, cara inchada, todo mundo acabado, parecia que tinha voltado da guerra mesmo. Tem uma etapa dura agora na frente, que é essa travessia do Atlântico, que acho que a gente vai ter condições bem duras, bastante frio. Mas está chegando no final da regata, e a gente chegar no final da regata, depois dos problemas que tivemos, principalmente lá na segunda etapa, onde perdemos muitos pontos lá, eu acho que chegar com condições de disputar um pódio realmente é uma vitória para a gente. Está um pouquinho mais a norte onde o Titanic afundou só. Olha
Olha, a água está na faixa de 7. Sensação térmica na faixa de 1. Só 30, não. Calmaria. Caiu um tripulante na água. Um homem caiu no mar no ABN2. Porque eu sabia que naquelas condições era de noite, o vento era forte, os barcos estavam andando muito rápido. Por melhor que fosse, e que realmente foi uma grande manobra que a tripulação fez para voltar, não era o suficiente, porque a gente já tinha tido testes e cursos de que o tempo que você tem dentro da água era 3-4 minutos. A gente tinha o Lucas lá, né? Lógico que todos eram importantes, mas o nosso amigo, o brasileiro, estava a bordo desse barco e era o proeiro. Geralmente, o problema acontece com o proeiro. Eu estava no deck quando tudo aconteceu. Foi uma situação muito difícil. Eu estava junto com o Andrew Lewis quando o Hans acabou caindo dentro d'água. Tive que preparar o balão todo para descer. Todo mundo fez tudo que tinha que ser feito, todo o seu procedimento, cada um botando roupa de sobrevivência, pegando as boias de emergência. Mas eu acho que a pior situação não é tirar o próprio corpo da água, mas sim quando a gente começa a fazer ressuscitação e você começa a perceber que essa pessoa não vai voltar. A pior perna foi a travessia do Atlântico. O pessoal pegou, assim, as condições piores possíveis, tanto é que tivemos dois incidentes muito graves, né? A perda de um tripulante e o abandono de um barco. Um barco que foi o barco espanhol. I think we're probably as good as we can be. We've got ABNs just behind us here, which is fantastic considering the situation. To be out here to help us. We cut the line and we come off the line from off the throwing line back to your boat. There you go. Yeah, that one's safe. Did it the other? Yes, there you go. There goes movie star, no one bored anymore. Whoa. E um silêncio foi tomando conta da regata. Foi um dos momentos mais silenciosos do barco, foi velejar esses 2-3 dias de condições duras. Que a gente também não estava muito precavido durante certos percursos, a gente estava andando sem cinto. Depois desse acidente, acho que a galera estava andando de 2 cintos. Isso dá um impacto muito grande nas pessoas que estão lá, sob as mesmas condições. Então, obviamente, né, o restante da regata foi com um espírito um pouquinho diferente, né? E acho que todos os barcos arriscando um pouquinho menos, principalmente durante a noite, quando é mais difícil de velejar. Thank you.
dali da Inglaterra para frente, a gente começou a ganhar mais confiança, melhorou bastante o rendimento do barco e da tripulação. Marcelo, qual é a tecnologia da bolsa de comida? Hoje eu tomei deprimido, vou explicar isso aí, cara. Olha só, curioso. Isso foi muito bem estudado, o trabalho de nutricionista aí. Super, super balançada. Embalado na NASA, Horácio? Eu tenho tecnologia vácuo, empregada pela NASA. Olha aqui, olha, olha aqui, beleza. Olha aqui. Esse... Eu saco super resistente, especialmente para a gente fazer o saco dentro do barco, para a comida se preservar nas melhores condições de ambiente e sem umidade nenhuma. Marcelo, depende. A verdade é que a gente, infelizmente, está cheio de mal educado dentro do barco. Toda hora eles rasgam os sacos. Eu tentei. Ih, o cara que ficou. Doce vitaminas e minerais. O que mandou foi o clube diretamente da Noruega. Próstata. Tentei de toda maneira organizar a bochecha, mas infelizmente é inviável. So you take out the toilet paper you use and then you pack it again. But you cannot use the toilet paper for that because you don't have enough. Uma regata, uma etapa da volta ao mundo é um prêmio, né? Ainda mais numa regata onde tinha um barco que era praticamente imbatível, né? Que era o barco do Holanda 1. Ganhar a etapa, né? Chegando na Holanda, chegando na casa dos grandes favoritos e dos barcos mais rápidos, se a gente chegar em primeiro ali, pra gente foi realmente uma coisa fantástica.
E a última etapa, que foi a etapa que a gente chegou a estar lutando pela segunda posição geral na regata toda, né? A gente chegou a liderar por um bom período a etapa, que era uma etapa curta, mas a gente acabou não tendo tanta sorte, eu diria, mas conseguimos o nosso pódio geral, terceiro lugar, que eu acho que foi um excelente resultado para a primeira Volvo brasileira. Para un team que es la primera vez que participa en una Volta al Mundo, pienso que está acabar aquí tercero, está una etapa y tercero en general está muy bien. Está ótimo, tercero para gente, después de la quebra del maestro, muy bueno. ¿Y usted quiere hacer próximo? Quiero, lógico. Es like a driver being able to do Formula One and do Paris-Dakar as well. So I think it's two different, very different things. And to be able to do all of them is pretty nice. Un tempo, ¿no? Un año y medio, dos años, ¿no? Considerando la construcción del barco, proyecto como un todo, ¿no? Pero creo que vale la pena, ¿no? Espero en la próxima estar ahí. No en el mar, pero técnicamente sí estaría, vamos a estar por ahí. Vai ser um tempo que não esquecerá. And in third place on this leg, an extremely popular crew, Brazil 1. And the crew is Andre Fonseca, and we want you to welcome them now. Andy Micheljohn, Henrique Pellicciano, Yao Signorini, Horacio Carabelli, Roberto Bermudez, Stu Wilson, Marcelo Ferreira, Marcel Van Triest, the navigator, and the skipper, Torben Grail. Ready to start the next one? Yeah. Would Brazilians again? Sure, if Valen gets a team. So did you enjoy living this year, this last few days? Oh, the start was a bit of a culture shock, but once I got into it, it was very enjoyable. What was shocking? Oh, just a different culture, the language, the culture, the come from two different worlds, and it takes a while to get the mix, but it was very enjoyable. Passar em Amsterdã, ainda botar mais um negocinho aí dentro. Pra ver se ganha um dinheiro, né, Joca? Tô desempregado, né? Tá desempregado.
Lâchimo, vou a casa, fazer nada. Acabou tudo. Hey, patrão. I have to go to Brazil for the commemorations. Stay brief, stay brief. Celebrations. And girlfriends, wives are not allowed. A gente vai morrer de saudade desse projeto. Vai mesmo, dá aquele fato. Be careful, be careful. Oh, siendo muy duro, yo pensaba que era gente más razonable, pero estoy cansado ya, muy escroto, muy mal educado, está siendo terrible, bueno, pelear con los con los brasileños está siendo una maravilla, son gente entrañable que me cuida. Diretora, nuestro cámara ayudante. Esto no puede ser. La siguiente vuelta al mundo la voy a hacer sozinho, porque no. Ya estoy harto. Ni brasileños, ni ingleses, ni americanos, ni españoles. Sozinho está mejor. Corta. Cena. Cena, sim. Corta, Kiko. Hello Brazil. Hello Brazil. Yeah, thank you for our sponsors, HSBC. That's right, huh? Welcome, Motorola, Uber, Australia, Locals. We're coming to Rio. Are we? Yeah. Cut.